Fala, pescador! Quero deixar dois convites para vocês aí maravilhosos, dois passeios incríveis aí para vocês. O primeiro é dia 25 de setembro, Pesqueiro do Marco, tá? Lá em Paulínia, São Paulo. O segundo convite é uma pesca oceânica, dia 6 de novembro, lá em São Paulo, em São Sebastião. Então convido você, seus familiares, amigos aí para estar conosco, tá joia? Nessas duas datas aí. O meu nome é Jairo Silva, juntamente com o Lindomar somos a equipe Power, família da pesca, só pesca quem vem. Deus abençoe.